É muito importante que a imprensa saiba que Belo Horizonte está virando um grande importador de doentes. Só em Belo Horizonte, fora Nova Lima, nós temos 5 do Pará, 1 do Rio de Janeiro, 1 do Espírito Santo e 2 de São Paulo. A Secretaria de Saúde já está entrando em contato com a Anvisa, porque parece que a Vale do Rio Doce resolveu realmente que Minas Gerais é o cemitério preferido dela. A maioria vem de Carajás, do Pará, onde está lá a grande exploração do Brasil e do minério. Então eu quero dizer que essas fake news que estão espalhadas aí, que eu fiquei sabendo hoje, que nós estamos tomando providência, avisar a Vale que aqui não é cemitério. Tá certo? Se eles tiram dinheiro lá, que investam lá no Pará, porque eles têm muito dinheiro. São 100 e tantos bilhões de lucro de extração de minério por ano aqui no Brasil, principalmente no Pará, que tome suas providências lá.